Olá! Hoje Mari Quintana completaria 107 anos de idade e entre as atividades que marcam a data está uma exposição fotográfica que retrata o poeta e as paisagens de Porto Alegre. Em 2004, no centenário de Mário Quintana, a fotógrafa Liane Neves publicou um livro que propunha o diálogo visual com versos do poeta. Parte deste trabalho pode ser visto agora, na exposição em cartaz, no Pátio Ivo Rizzo. São 23 fotos registradas na década de 80. Foi uma experiência, assim, para mim, maravilhosa, um privilégio, porque eu até, quando eu conheci o Mário Quintana, me falaram que eu teria que fazer todo esse trabalho, esse documentário, eu até fiquei meio assustada, assim, eu digo, será que ele vai gostar de mim, né? Mas foi, assim, uma coisa, um amor à primeira vista de ambas as partes. Conheci ele quando, na véspera de ele fazer 80 anos e depois ao longo dos últimos 8 anos, porque ele faleceu com 88, então nesses 8 anos nós somos bons e grandes amigos. Exercício ao fotografar Porto Alegre era de tentar enxergar o olhar dele? Sim, quando eu comecei a fotografar, primeiro eu disse pro Quintana, vamos fazer uns passeios, por onde tu gosta de passear? Então ele foi me levando, principalmente o centro da cidade, ele gostava no chalé da Praça 15, na própria Feira do Livro, na Rua da Praia, no Hotel Majestic, que já na época já estava fechado, mas nós estivemos lá, e tinha assim um barbeiro dele que ele frequentava já há 50 anos, e teve lugares que ele foi porque eu pedi, consegui levar o Quintana para o meio da Ponte do Guaíba, que tem uma foto aqui. E aí eu disse para ele, tu fica parado aqui, eu vou lá para o meio, ele ainda me escuta para não ser atropelado, mas tu fica aqui, deixa, tu não sai daqui, eu preocupada com ele. E ele fumando, ele ficou, ele disse assim, olha, muito obrigado por me trazer aqui e eu poder ver a cidade sob esse ângulo. Então, acho que isso foi bacana na nossa convivência, que a gente teve essa troca. Ele me levou em alguns lugares e eu consegui levá-lo também em outros lugares que o surpreenderam. Isso é muito bacana. Liane Neves conviveu 8 anos com o poeta, fotografando a sua intimidade e suas andanças por Porto Alegre. Mário Quintana escreveu um poema para ela. Os fotógrafos têm a mesma função do poeta, eternizar o momento que passa. Ele tinha um lado cômico, ele sempre foi um cara muito, uma pessoa muito inteligente, né? Irônico, e ele tinha assim coisas muito particulares dele, sabe, na intimidade. Ele gostava de escrever deitado na cama com uma prancheta, com papel e a lápis. E são essas pequenas coisas, detalhes. Ele, na época, ele tomava muito café, sempre foi um fumante. E eu convivi com essas coisas dele, né? Ele era uma pessoa muito especial. O projeto Prosa na Estrada, lançado neste mês, possibilita a leitura de textos de autores gaúchos em viagens intermunicipais. Confira na reportagem. Por meio do projeto Prosa na Estrada, os passageiros de ônibus intermunicipais do Rio Grande do Sul contam agora com textos literários disponíveis durante as viagens. Esse projeto é realmente magnífico, porque coloca a literatura à disposição das pessoas no momento em que elas não estão esperando por isso. É uma forma, ao mesmo tempo, de valorizar os nossos escritores, as nossas escritoras, através de uma divulgação que é também inesperada e possivelmente uma divulgação talvez muito maior que os próprios livros que esses escritores e escritoras têm. O Prosa na Estrada reúne textos de autores consagrados e de autores selecionados por edital. Ao todo, são 30 escritores. Ele vem ao encontro do nosso desejo de democratização do acesso à leitura. São 100 mil folders, cada um com 4 páginas, com textos de autores do Rio Grande do Sul,
7 autores consagrados, já falecidos, e 23 autores que foram escolhidos após um amplo edital divulgado. Desde 1999, a Fundação Iberê Camargo já recebeu mais de 70 artistas para trabalhar na prensa alemã que pertencia à Iberê. E na última semana foi a vez do paulista Nuno Ramos. No mês de julho, o paulista Nuno Ramos esteve em Porto Alegre, trabalhando na prensa de Iberê Camargo, no ateliê junto ao museu. Pintor, desenhista, escultor, compositor e cineasta, este multiartista nunca havia explorado a técnica da gravura em metal. Eu nunca tinha mexido com essa técnica, né? O que foi legal é que a gente aqui operou assim com muita liberdade para muitos lados, então acabei me sentindo muito à vontade. A gente chegava o mais cedo possível, saía o mais tarde possível e eu fazia a maior confusão que eu conseguia. Tem alguns repertórios que a gente tem sempre, né? Então eu tenho feito uns guaches grandes que tem como que três figuras, três formas que se organizam, que é a partir de um poema do Rio que eu chamo de asa, anjo e boneco. Então essas três estavam mais ou menos na minha cabeça, eu fui meio usando isso, às vezes duas, às vezes três, a gente ia meio tentando transpor isso. Em três dias de produção, o que está saindo, como está sendo trabalhar aqui nessa prensa? Está saindo isso aqui, daqui a gente estava acabando de rodar a prensa, escapou óleo aqui, perdi um pouco esse detalhe aqui desse triângulo, mas olha a textura das coisas que você vai pondo ali na chapa, como pega tudo, cada detalhe, vai buscar lá no fundo e traz, né? Aqui eu não sei se eu vou fazer alguma coisa ali, tirar uma segunda passada aqui, se eu posso atuar sobre o papel também, né? Como um desenho, já que é cópia única, tem essa vantagem, né? Você pode atuar sobre o papel também. Sim. Então, eu ainda estou pensando, mas isso aqui acabou de sair, a gente tirou essa cópia agora. Após dias intensos de trabalho com a equipe da Fundação, foram produzidas 30 gravuras. A chance desta produção influenciar as montagens que Nuno Ramos prepara até final do ano em uma galeria de São Paulo e no Museu Oscar Niemeyer, em Curitiba. Mas me deu vontade de seguir, eu fiquei muito interessado, acho que isso foi forte. Me deu muita vontade, eu fiquei muito curioso de ver onde isso pode dar. Acho que ainda está muito bagunçado, começando, mas como eu não tinha feito, isso acho que mexeu comigo, sim. Isso aqui é, ainda mais com esse frio, esse rio, né, é uma experiência nórdica, né, e realmente é uma coisa impressionante a categoria, o grau de institucionalização amiga da arte, né, a gente se sente assim realmente muito bem cuidado, todo mundo é muito inteligente, é muito, muito legal. No próximo bloco tem um bate-papo com os poetês que já estão aqui no estúdio. Eles vão lançar DVD ao vivo amanhã. Nós já voltamos. E amanhã os poetês sobem ao palco do Teatro Arena para o lançamento do DVD Os Poetês ao Vivo. Alexandre Brito, Ricardo Silvestrin e Ronald Augusto vão tocar músicas dos dois álbuns da banda num show que faz parte da Festipoa revisitada e sampleada. Sejam bem-vindos aqui à Estação Cultura para falar desse trabalho que é também uma extensão, né, desses espetáculos ao vivo, o DVD, e foi gravado durante a Festipoa Literária também, né? Isso. Foi 2 anos, né? Uma. É, 2011. No Teatro Bruno Kisser, ali montamos aquela parafernália toda, né, de produção, e está aí o registro, um belo show registrado no
no Festipoa Literário. Pois é, e essa ligação entre música e poesia está desde o início, né, do trabalho dos poetês. Quando é que começou o grupo? E já começou assim, né, com o trabalho de vocês como poetas. E fiquei pensando, né, a gente estava até falando, sim, sobre letra e poesia, se essas coisas estão totalmente misturadas, numas fronteiras indefiníveis. É, então, assim, a rigor, a gente nem pensa muito nisso, porque a gente compõe as músicas, né? É bem simples. A gente pega e compõe a música, depois bota a letra pelo fim. Eu fico pensando, por que que as pessoas continuam nos perguntando isso e pensando, por que que eles não musicam os poemas? Porque a gente não musica, pô, a gente não pega o poema e bota uma melodia. A gente cria a música, cria uma harmonia, cria a melodia e depois cria a letra para essa melodia. Então, nenhum de nós teria um poema que coubesse nessa melodia que a gente compôs. A gente compôs aquela melodia ali, então a gente tem que criar a letra daquela melodia ali. Então, o trabalho dos poetês, embora vocês sejam poetas, desde o início a gente está criando música. Isso conjuntamente ali, música, vocês três juntos. Porque uma grande parte das composições tem a assinatura de vocês três. Algumas, né, que é uma parceria entre dois de vocês. É, a gente, em alguns momentos a gente fez assim uma parceria. Dois integrantes do grupo fizeram uma parceria, mas mais para como represália aquele que tinha faltado durante o ensaio. O Alexandre. Em geral é o Alexandre. Depois desse choque que o Alexandre recebeu, poderia ser qualquer um de nós dois. Dos outros, poderia acontecer com qualquer um. Aí a gente agora... E a gente viu que fazendo os três juntos fica mais interessante, porque cada um oferece a sua incompetência ou competência para poder realizar as canções. E aí a tendência atual mesmo é de fazer a parceria com todos os três participando. Né? Bom, então vamos conferir agora uma das músicas do DVT, Os Poetês ao Vivo, que é a música Hino dos Poetês, a primeira faixa desse trabalho aqui. Chegada a hora da grande revelação. Todos os poetas ETs são. É isso aí. É chegada a hora da grande revelação. Todos os poetas ETs são. É chegada a hora da grande revelação. Todos os poetas ETs são. Qualquer um pode ver. Dentro da palavra.
E na realidade eu falei, né, que era a faixa 1 do DVD, esse aí é o Bis, né? É o Bis, é o Bis, mas também é a faixa 1. Mas também é a faixa 1. Pois é, o DVD tem essa qualidade, essa, de registro, né, de um espetáculo ao vivo, e a gente pode ver outros elementos ali, que é o próprio cenário, a iluminação, esse contato com o público, né? O trabalho se modifica nesse encontro, né, com o espectador ali? É, tem uma química, uma alquimia no show ao vivo, e que o grande barato do DVD ser registrado nesse momento é a força desse encontro, né? Quer dizer, a gente no palco, a banda, toda a pilha, a banda atrás, assim, tem uma super banda toda ali com vocês também, né? Sim, o César Aldi, segundo o Carlos Pianta, um dos melhores bateristas do mundo. Você disse que o Carlos Pianta diz, eu assino embaixo. Eu assino embaixo. É. E eu também concordo. César Aldi, tem o Matheus Mapa no baixo, tem o Robson Serafini na guitarra e o Marcelo Figueiredo no sax, né? E tem toda essa produção da Cubo Filmes, né, que no DVD tem a direção do Tyrone Spencer, tem a direção de arte da Carolina Silvestrin, tem a direção de fotografia do Daniel Donato, que é uma turma de jovens cineastas que se formaram no curso de realização audiovisual da Unicinos, que deixaram bonito assim. Se a gente fosse pegar aqui as músicas que estão no DVD, né, são 13 faixas mais 4 acústicos, a gente pensa em uma temática do trabalho de vocês, ou é cotidiano, é o... Várias das músicas que estão nesse DVD são músicas do primeiro e do segundo CD, né? Eu digo assim, o primeiro CD é uma música legal com letra bacana, é o nosso CD de abertura, digamos assim, né? De mostrar o serviço da gente, que a gente é capaz. E o segundo CD, que eu acho que, pensando nessa questão de temática, é o CD mais batuqueiro do grupo, porque tem Saravá, dois a gente tem Descarrego, 2 de Fevereiro, várias músicas assim, com a temática da religiosidade afro. A gente estava ali. Estou brincando, mas a gente brinca que a gente tem várias temáticas nas músicas do Coetês, filosóficas, existenciais, as amorosas, amorosas, as músicas que têm um certo humor, assim. Mas a gente nos preocupa muito assim com o tema. Como a gente faz no final de todo o processo musical e melódico, entra a letra, e aí essa letra vai surgindo, e o sentido da letra vai sendo surgido com a colaboração dos três. A gente não, vamos falar sobre a guerra. A gente não começa assim uma letra de música. Surge uma primeira ideia, uma primeira que frase, um primeiro verso, melodia. A gente segue a partir daí. Não tem um tema que antecede a criação da música. E é tudo no ensaio? Tudo surge no ensaio, nesse encontro? Ou também tem ideias que vêm de fora, quer dizer, tu tá andando de ônibus, andando por aí, surge alguma coisa? Só ideias de musicais, assim, de sequência harmônica ou melódica, isso, né, então tem música que a gente já partiu da composição, né, da melodia, digamos assim, né, mas que já estava ali proposta toda a harmonia, como vem, né, mas o processo é esse, de um dos três. Na maioria das vezes é durante o ensaio mesmo. Durante o ensaio, traz uma música ali para a gente desenvolver juntos no ensaio. Né? E amanhã, então, tem show ao vivo lá no Teatro Arena, a partir das 8 horas da noite, né? E a banda que vai estar acompanhando vocês é praticamente a mesma que estava do DVD. Né? A exceção do Mapa, né? Matheus Mapa, que está sendo luxuosamente substituído pelo Carlos Pianta. E vai estar lá também, então, o César Aldi, né, o Marcelo Figueiredo e o Robson Serafini. E vocês vão, basicamente, também tocar as composições, as músicas que estão no DVD. No DVD. E mais alguma outra coisa que nós vamos combinar ainda. Surpresa. E acho que é importante mencionar, claro, o evento aconteceu no Festival Literário, que é parceiro e também colaborou, viabilizou a produção do DVD, e a parceria atual da gente também com a Locomotiva Music, né? E que está produzindo a gente, meu contato de shows é com eles agora também. Procurando no Facebook a Locomotiva. Muito legal. Lá. E é quem produz a gente, quem está vendo nos levar agora. Produz a Graforreia também. Espaço Sideral. Produz a Graforreia. E essa distribuição pelo Espaço Sideral, né? Então, onde é que a gente pode encontrar? O DVD vai estar à venda amanhã no show, a R$20. O show tem entrada franca e o DVD R$20. Amanhã às 20 horas no Teatro de Arena.
que era o Teatro da Escadaria da Borges ali. Né? E os primeiros a chegar serão os escolhidos, porque o teatro de arena é pequenininho, né? Tem 120 lugares. Provavelmente, né? Ele vai ter que fazer um show extra. É, como... na escadaria, botar um telão para fora. E depois do show, a partir do dia 1º, já está vendo o DVD na página da Locomotiva. E a Locomotiva também vai fazer a distribuição para as lojas em geral. No mercado convencional. Que legal. Então, lembrando que o show acontece amanhã, às 8 da noite, lá no Teatro Arena, Avenida Borges Medeiros, 835. Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Valeu. Obrigado. Sigam aí pelo Espaço Sideral. Ah, e falando nessa temática, né, da região afro-brasileira e tal, a gente vai encerrar o programa de hoje. Sim. Então, com a música Saravá. Né? Saravá. Ronald Augusto, Ricardo Silvestrin e Alexandre Bittes. Merda amanhã, né? E Saravá. Saravá. Valeu, até mais. Batera, guitarra, até sair de mim, faço da vida uma farra, até chegar ao fim, lembro da tua risada, no meio do capim, pra lá, pra cá, saravá, pra segurar minha barra, eu vou cantar assim, baixo, batera, guitarra, até sair de mim, faço da vida uma farra, até chegar ao fim, lembro da tua risada, no meio do capim, pra lá, pra cá. Saravá, pra lá, pra cá, saravá. Xangô chegou pra me vingar da dor. Ogum entrou pra arrebentar. Oxum levou pra Iemanjá, levou Iansã. Batera, guitarra, até sair de mim, faz da vida uma farra, até chegar ao fim, lembra tua risada, no meio do capim, pra lá, pra cá.